Professor Paulo Nakatani é professor titular do Departamento de Economia e do Programa de Pós-Graduação em Política Social da Universidade Federal do Espírito Santo, foi presidente da Sociedade Brasileira de Economia Política, membro do Observatório Internacional da Crise da Sociedade Latino-Americana de Economia Política e Pensamento Crítico, tem diversos livros e artigos publicados, é uma honra tê-lo aqui também. Professor Paulo Nakatani, bem-vindo. Graças a Deus, os problemas técnicos foram contornados e o senhor está aqui conosco. Pode abrir seu microfone, muito grato. Boa noite, Maria Lúcia. Muito obrigado pelo convite. Eu queria também dar o meu boa noite ao Ladislau, ao Matias e a todos os que estamos ouvindo, né? Queria também pedir desculpas por esse pequeno problema técnico, mas talvez, eu acho que talvez até seja melhor, porque eu vou, a forma como eu vou abordar o tema pode ilustrar tudo que o Matias falou. Então, talvez até tenha sido melhor. Nesses 20 minutos que eu tenho de tempo, eu vou procurar responder os temas que me foram propostos dentro da ementa, né, que foi colocado na programação. E aí eu vou também ter um viés, seja de professor, né, de economia monetária e financeira, e seja de economista, tá? Então vou entrar também em detalhes mais técnicos, dados estatísticos, que eu só vou fazer referência. Todos esses dados estatísticos eu coletei no Banco Central. Se alguém se interessar e quiser, eu tenho planilhas, gráficos preparados para distribuir. Tá? Então, eu vou começar falando sobre a política monetária do Banco Central. Tá? Veja, a política monetária seguida pelo Banco Central tem um fundamento teórico, que na economia a gente conhece como a teoria quantitativa da moeda. Tá? É uma teoria antiga. Tá? Ela foi formalizada no século XVIII, mas os elementos teóricos, os fundamentos da teoria do valor vêm desde o século XIV, que trata sobre a questão do dinheiro, do valor do dinheiro e dos preços. Essa teoria já foi criticada por Keynes, já foi criticada por Marx. E aí eu queria chamar a atenção que, recentemente, a gente tem o pessoal, os autores, que a gente chama de ortodoxos, que são neoclássicos, fazem parte dos neoliberais, também começaram a criticar, tá? Mas, principalmente, uma parte dos pensadores econômicos são heterodoxos, mas dentro disso, ortodoxos criticaram essa teoria. Um deles é o Paul Romer. Em 2016, ele escreveu um artigo. Aí o Romer, ele foi prêmio Nobel de Economia em 2018, né? Para ninguém botar defeito, né, de ser esquerdista, heterodoxo, né, criticando essa teoria. Né? No Brasil, nós temos André Lara Rezende. André Lara Rezende fez parte da elite dirigente, participou do Plano Real, né, e tomou a parte dessa crítica do Paul Romer e veio fazer uma crítica muito dura à teoria quantitativa do dinheiro, essa política monetária recente, aos limites dados pela PEC, chamada PEC da Morte, ou a PEC 95, do limite dos gastos públicos, que ele chama de superstição. Bom, o que é exatamente essa teoria quantitativa da moeda? De forma muito simplista e rápida, ele diz o seguinte: quando o Estado gasta muito, ele cria muito dinheiro e aí ele vai criar inflação. A política de metas de inflação é uma variante disso.
que é tentar restringir uma demanda através do aumento da taxa de juros. Olha como é que se determina essa taxa de juros. Essa taxa de juros é chamada de Selic, né? E, periodicamente, atualmente, a cada mês e meio, o Comitê de Política Monetária do Banco Central se reúne para decidir qual vai ser essa taxa. E como é que eles decidem isso? Eles fazem a consulta ao mercado. Esse mercado está sintetizado num boletim que o Banco Central publica, chamado Boletim Focus. E esse mercado, são dezenas, centenas de instituições que entram no sistema e colocam suas previsões sobre o futuro. Então, essas previsões ou estimativas futuras é que vão servir de base para a fixação, o aumento, manutenção ou redução da taxa Selic, ou a taxa básica de juros. Quando esse, entre aspas, mercado, né, acha que a inflação futura vai subir, a taxa básica tem que ser aumentada. Se ela vai se manter constante, a taxa pode ser mantida constante, e se a taxa futura de inflação vai cair, a taxa de juros pode ser diminuída. A rigor, isso é chute. Claro que formalizado em modelos econométricos, né, que lá o André Lara Rezende, num debate, chama de uma calibragem. Então, veja, a gente, todos os economistas aprendem a fazer essas coisas. Pega uma planilha, os dados de hoje e joga para o futuro. E aí tem projeções otimistas, pessimistas e neutras. E a gente vai jogando com as variáveis para aquilo que a gente espera. E com isso se fixa essa taxa Selic, que é o fundamento desse projeto de meta de inflação. Eu espero que tenha ficado claro, porque é uma coisa mais técnica, que não faz parte do conhecimento geral. Bom, mas então, o Comitê de Política Monetária realiza periodicamente reuniões e fixa essa taxa básica. Bom, e essa taxa básica está articulada à política de metas de inflação. Como o Matias falou, a gente tem um chamado tripé macroeconômico, que é a política de metas de inflação, uma política de obtenção de superávites primários, e aí o superávit primário é o seguinte: o Tesouro Nacional tem a função de executar um orçamento fiscal em que as receitas menos as despesas têm que ser positiva, tem que dar um superávit. E esse resultado primário ele vai servir para pagar os juros da dívida, dívida interna nesse ponto. Tá? Bom, além disso, o terceiro pé do tripé é a política de livre câmbio. Com o livre movimento de capitais, o país tem que ter um movimento de livre câmbio. Isso tudo é resultado da crise cambial que o Brasil teve em 98, tá? Uma política do Banco Central desastrosa, que levou a uma crise grave, cambial grave. O Brasil teve que recorrer ao Fundo Monetário Internacional. Na época, conseguiu um empréstimo de mais de 40 bilhões de dólares. Na época, foi o maior empréstimo que o FMI já tinha conseguido para qualquer país do mundo até aquele momento. E aí, o Brasil assumiu esse tripé de
de política macroeconômica. E veja, naquele período, trimestralmente, o FMI mandava uma comissão para examinar as contas dentro do Tesouro Nacional, para ver se ele estava cumprindo as metas. Então, meta de inflação, meta de superávit primário e manter o câmbio livre. O câmbio livre, como Matias disse, permite toda a movimentação de entrada e saída de dólares e toda a especulação financeira dentro do mercado interno e de outras questões. Mas vamos voltar aqui, tá? Bom, com isso, nós temos o quê? E o Banco Central do Brasil também tem como função constitucional obrigatória é só controlar a inflação, ou seja, a estabilidade monetária. E essa estabilidade monetária depende de muitos outros fatores, além do que o Banco Central consegue fazer. Aí, fazendo um parênteses também, o Banco Central americano tem, além da função de estabilidade monetária, tem a função de criação de emprego, de expansão da economia. No Brasil, não. Então, a função fundamental do Banco Central, prevista legalmente, é a estabilidade monetária. Estabilidade monetária, o quê? Tem um controle da taxa de inflação. A taxa de inflação escolhida para essa política de meta de inflação é chamada de IPCA, o índice de preço ao consumidor amplo. Tem muitos problemas na própria metodologia e no que é que significa esse índice. Mas se a gente pegar de 99 até hoje, tem pouquíssimos anos em que o Banco Central conseguiu manter a taxa de inflação próxima da meta. A maior parte de todos os anos, de 99, nos últimos 20 anos, a maior parte dos anos, a taxa de inflação foi muito superior à meta. Bom, e aí, o que que acontece? Nada. Quer dizer, o Banco Central não cumpre a sua função, a política de meta de inflação não atende o que é previsto, e, no máximo, nem se ouve falar mais, mas antigamente, né, eu estou falando de 20 anos atrás, né, o presidente do Banco Central tinha que mandar a justificativa para o Congresso Nacional. E normalmente o Congresso Nacional aceita e aprova. Hoje nem se fala mais nisso. Bom, então, o Comitê de Política Monetária fixa uma taxa básica, chamada Selic, que supostamente vai controlar a inflação. Mas ela tem uma outra coisa que vai regular um mercado chamado mercado aberto. São operações que o Banco Central realiza diariamente. E esse mercado aberto, a última informação que eu tenho, o volume diário de negócios, chegou a 1,065 trilhão de reais diariamente. Desse total, tem 1,058 trilhão que são chamadas de operações de overnight. Ou seja, compra e venda de títulos por uma noite. Você compra hoje e vende amanhã. Tá? O que o Marx tinha até escrito, né? Não importando se ele, o capital, dorme ou está acordado, se está em casa ou viajando, se é dia ou se é noite. Ele produz lucros ou ganhos, né? Caso justo. Então, esse mercado aberto está atendendo uma função econômica do capital, né?
que é o quê? O conjunto de capitais da economia, o que a gente chama de unidades particulares do capital, é, diariamente tem receitas pelas suas vendas. Aí, desde a bodega até os grandes supermercados, as montadoras, todos eles vendem. No final do dia, tem um saldo na conta bancária em dinheiro, em moeda. Dinheiro, aí vou esclarecer também, do ponto de vista assim, da teoria marxista, dinheiro, não é de juros. Ele tem que ser convertido em capital para render juros. E os bancos, depois de fazer a compensação durante a noite, as operações de interbancárias de madrugada, tem um saldo. E todos os dias, aí, segundo informações, a partir do final da tarde, os bancos já começam a pegar toda essa sobra de dinheiro e começam a comprar títulos do Banco Central. Tá? Em operações de overnight. Bom, então, e como é que se garante isso? Com títulos da dívida pública. Tá? Eu vou entrar um pouquinho em detalhe depois, né? Agora, para isso funcionar, o Banco Central tem que estar mantendo. A última informação que eu tenho é de quase 2 trilhões de reais em títulos na sua carteira. Então, vamos ver o seguinte. Para funcionar a economia, ela precisa de dinheiro. Antigamente, o Banco Central podia emitir os títulos e realizar o procedimento. Hoje, não pode mais. Hoje, o Tesouro Nacional cria os títulos, emite e coloca no Banco Central, ou seja, vende para o Banco Central. O Banco Central pega esses títulos e joga no mercado. Parte deles está em operação no mercado aberto. O mercado aberto, para funcionar, tem que ter, vamos dizer, o estoque que está na carteira do Banco Central. O resto vai ser distribuído entre aqueles aplicadores que vão aplicar em títulos públicos num prazo maior. O total dos títulos emitido pelo Tesouro Nacional hoje está na ordem dos 6 trilhões de reais. Ou seja, tem 6 trilhões, mais 2 trilhões está na carteira. E para isso funcionar também, tem uma outra coisa que as pessoas não sabem, né? Todo mundo está cansado de ouvir e acredita que o governo diz, não tem dinheiro. Isso é falso. Nessas operações, para poder funcionar o mercado aberto e essa carteira e as operações compromissadas, o Tesouro Nacional, ou seja, o governo, tem a sua conta corrente no Banco Central. O Banco Central funciona como o banqueiro do governo. Tá? Então, ele compra os títulos quando o Tesouro precisa de empréstimo. Ele recebe e paga todas as contas do Tesouro. Isso tudo vai entrar na chamada conta única do Tesouro, que eu acho que todo mundo conhece. Tá? Essa conta única, segundo os dados que eu tenho, acho que de abril, está na ordem de 1,5 trilhão de reais. Tá? Que poderia ser cancelada, 1,5 trilhão, cancelar os títulos. Assim como aqueles títulos em carteira podem ser cancelados. Só que aí não vai funcionar o mercado aberto. Bom, mas então, veja, isso aí não é resultado da política monetária. São necessidades em que o capital, no seu funcionamento hoje, necessita. Ou seja, o Banco Central, o Tesouro Nacional, estão a serviço do capital. Tá? O capital no sentido geral. Né?
no sentido particular, nós temos capitalistas, microcapitalistas, médios, intermediários e gigantes. Bom, então, a política monetária do Banco Central, de metas de inflação, que procura controlar a inflação, não consegue. Sim, aí eu não tratei disso, mas o Keynes, o Marx já fizeram a crítica à teoria quantitativa da moeda desde o século passado. O Marx desde o século XIX. Mas os economistas, os cursos de economia, ensinam essa teoria quantitativa da moeda. Agora, do ponto de vista da teoria convencional e ortodoxa, isso também não se sustenta. O que os economistas aprendem lá nos manuais de microeconomia, que a teoria de determinação dos preços em um mercado concorrencial não é a quantidade de dinheiro, mas as necessidades do consumidor e as condições de produção. Quando se passa para as condições de oligopólio e monopólio, que é como funciona realmente a economia, não existe uma teoria para explicar isso. De forma que a política de metas de inflação está fundada em uma teoria obsoleta, né? Junto com isso, a política de controle do orçamento, que o André Lara Rezende chama de superdição, está tudo superado, né? Bom, mas vamos avançar, né? Mas isso tudo está articulado, vejam, a política de metas de inflação está articulado com a política de superávit primário. Porque para manter as metas de inflação, eu preciso estabelecer taxas básicas de juros, regular o mercado aberto, o mercado de títulos públicos, que vai exigir que o Tesouro Nacional produza superávit primário. Então, junto com as metas de inflação, nós temos as metas de superávit primário. E aí, o superávit primário, para quem não é economista, é o seguinte: o governo arrecada impostos, taxas e contribuições e faz gastos, pagamentos de salários, aposentadorias, compras de materiais, investimentos, né? Gastos do judiciário, gastos do legislativo. Então, tirando todos os gastos das receitas, aí se a gente tiver um saldo, a gente chama de superávit primário. Se os gastos forem maiores que as receitas, a gente tem déficit. Bom, qual é a função disso? É que o superávit primário tem que servir para pagar os juros da dívida interna, dessa dívida em títulos. Bom, a rigor, nós temos o seguinte: se a gente pensar, o que é a receita pública? Né? Em termos do que a gente tem da teoria do valor em Marx, a receita pública é uma parte da mais-valia produzida pelos trabalhadores. Só que vai aparecer com o pagamento, seja de imposto sobre renda, imposto sobre consumo, os pagas mais outro mesmo. Mas, rigor, toda a receita é resultado da exploração do trabalho, que passa pelo Estado e volta para o capital. Então, vejam, precisamos de um Bolsa Família, do auxílio emergencial. Os trabalhadores vão receber esse dinheiro e vão fazer o quê? Volta para o capital, comprando mercadorias, tá? Realizando lucros dos capitais. Bom, mas então, essa segunda parte do superávit primário tem essa função. E se a gente pegar também o histórico, né? A maior parte dos anos,
nós temos o seguinte, nós temos um superávit primário e uma conta de juros que é muito maior. De formas que o tamanho da dívida pública tem uma determinação principal, que é a conta de juros. Tem outros fatores, eventualmente gastos, empréstimos, etc., mas não é o principal. Talvez, se a gente cancelar toda a parte da dívida, tudo isso, a gente resolve esse problema. Né? Bom, então, está nessa segunda perna, está vendo? O tripé é das metas de inflação, do superávit primário e do câmbio estão articulados, um interligado com o outro. E também, então, essa política vai servir para o mercado de câmbio. Né? O mercado de câmbio, as pessoas normalmente não têm ideia, a gente ouve falar sobre a taxa de câmbio todos os dias, desvalorização cambial, ultimamente a gente está falando de valorização do real. Mas, para vocês terem a ideia, né? De janeiro a maio desse ano, o volume de negócios contratados no mercado de câmbio pelas instituições financeiras chegou a 1 trilhão e 9 bilhões de dólares. Para vocês terem uma ideia, como referência, o PIB brasileiro está na ordem de 1 trilhão e 800 bilhões de dólares. Então, nós temos um volume de negócios muito grande. Isso não é. Nesses negócios não entra assim o câmbio do turismo, não. É só um negócio. Aí, esse volume de negócios são importações, exportações, entrada e saída de recursos para investimento estrangeiro direto, investimento em carteira e outras operações, e operações interbancárias. E o Banco Central tem que garantir isso em última instância, né? E tentar, veja, aí o Banco Central tem tentado controlar essa taxa de câmbio, mas em 99, a crise cambial foi porque o Banco Central permitiu, né, o uso das reservas para tentar algum controle de uma política cambial num momento muito arriscada, alguns dizem equivocada, outros dizem irresponsável, né? Que esvaziou os recursos. Então, há vários anos, o Banco Central passou a criar um outro mecanismo chamado de derivativo cambial, ou em termos mais técnicos, swaps cambiais. Para vocês terem uma ideia, tá? O swaps cambial, eu estou pegando o último governo, de janeiro de 2019 até maio agora, né? Cresceram mais de 60%. De 344 para 397 bilhões de reais. Esses títulos são chamados de derivativos. Aí é uma operação mais complexa, mais complicada, né? Mas aí o Banco Central vende opções de contrato com um valor que aí inventaram até um nome, chamado nocional, tem um valor de 100 bilhões de dólares, que é um valor nocional, não consegui descobrir quanto é que as pessoas pagam por um contrato de 100 milhões de dólares. Os derivativos, geralmente as pessoas pagam entre 2% a 5% desse valor nocional. Não sei do swap cambial. O swap cambial é o seguinte: teoricamente, alguém
que não de ter receio de um risco cambial sobre o futuro, faz um contrato de compra futura de dólares. Aí tem um vendedor e um comprador. Em última instância, no caso do swap cambial no Brasil, é o Banco Central. Esses contratos são negociados na Bolsa Mercantil de Futuros. Bom, e aí a troca é o seguinte. Eu compro 100 milhões de dólares, e o Banco Central garante esses 100 milhões de dólares a taxa, de câmbio, combinada. Em troca, eu pago uma taxa de juros, que é a taxa básica, mais um cupom cambial. Atualmente, para isso não gerar problemas muito graves para quem está entrando nisso, o cálculo é feito mensalmente sobre quem ganha e quem perde. A rigor, o swap cambial é a aposta sobre a taxa de câmbio no futuro, comparada com uma taxa interna de juros. Bom, aí eu posso ganhar ou perder. Nas contas que eu fiz, né, nesse período de 2019 até maio de 2021, o Banco Central pagou 50 bilhões e 87 milhões de reais. Claro que tem meses que o Banco Central ganha, outros perde, mas eu fiz as contas aqui, deu uma despesa de 50 bilhões e 87 milhões. E vejam, a rigor, as operações do Banco Central vão ter sempre um resultado, o resultado final de swap Tesouro Nacional. E quando o Banco Central tem déficit, é o Banco Central, o Tesouro Nacional, que paga. Então, Professor Paulo, se eu puder concluir, já deu 30. Tá, estou concluindo, né? Mas então, eu queria dizer o seguinte, que essa política macroeconômica, né, a rigor, todos esses números é só a expressão das mazelas, das contradições brasileiras, do capitalismo mundial que está em crise. Então, essa crise é que está aparecendo nesses dados e vai se refletir sobre as famílias, os trabalhadores. E aí todo mundo sabe da desigualdade, do desemprego. Bom, solução para isso, existe muita discussão. Economistas heterodoxos, como André Lara Rezende hoje e outros, procuram encontrar alternativas de política econômica para salvar o capitalismo, a rigor. Mas a crise do capitalismo hoje não é só a crise econômica. Todo mundo sabe que a natureza está sendo destruída. A gente não sabe nem se a gente vai continuar vivendo, né? Então, eu acho que para resolver isso, tem que acabar com esse sistema e avançar para uma nova forma de sociedade. E veja, toda a remuneração dessas formas de capital está na propriedade de títulos, como na propriedade dos meios de produção, que vão gerar lucros. E esse fundamento é que a gente tem que superar, a rigor, tem que destruir isso. Não é só cancelar a dívida, é muito mais. Além dos problemas econômicos, toda a questão cultural, política, ideológica, tudo tem que ser superado. Não é fácil. E não é rápido, vai demorar muito. Tá? Mas eu acho que a gente tem que estabelecer elementos para caminhar para esse futuro. Senão, não vai existir, vamos dizer, nem sociedade no futuro. Tá? Bom, mas eu acho que a gente tem condições de encontrar caminhos, a sociedade vai resistir e vai alterar. Bom, eu queria agradecer e me colocar à disposição para o debate.